Opa. Se eu perguntasse para você por que que eu derramei café nessa situação que uma pessoa esbarrou em mim, você falaria o quê? Ah, porque alguém esbarrou em você. Não, você estaria errado. Eu derramei café porque a minha xícara tem café. Porque se ela estivesse com chá, eu derramaria chá. Nós derramamos na hora dos trancos e esbarrões da nossa vida, aquilo que a nossa vida está cheia. Se a nossa vida está cheia de bondade, de alegria, de compreensão, de perdão, nós derramamos isso na hora dos trancos. Agora, se temos amarguras, dores, feridas, raivas, é isso que sai de nós na hora das dificuldades e dos trancos. Lembre-se de Jesus no pior tranco da vida dele. Você imagina naquela cruz, ele fala: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Uma oração de perdão, uma oração de intercessão pelos outros. Por quê? Porque ele estava cheio de amor. Essa é a grande lição. Encha a sua vida com aquilo que vale a pena derramar na hora dos trancos. Deus abençoe.